Olá, sou Mary Lennox. Hoje, enquanto olhava pela janela do meu quarto, vi algo que me deixou muito triste. O céu estava escuro e cheio de fumaça, e eu soube que a floresta estava pegando fogo. Isso me lembrou do meu jardim secreto, um lugar que aprendi a amar e cuidar. O fogo consome tudo com tanta rapidez, as aves que abrigam pássaros e criaturas estão em perigo, assim como as flores que trazem cor e vida ao mundo. Lembro-me de como cada planta do meu jardim precisava de atenção e amor para crescer. Agora sinto que precisamos fazer o mesmo pelas florestas. Devemos nos unir para proteger a natureza e lutar contra esses incêndios. A vida é preciosa e não podemos deixar que a beleza do nosso mundo se perca. Espero que possamos encontrar uma maneira de salvar nossa floresta e restaurar a vida, e fazer como eu fiz com meu querido jardim.